Olá amigos, estou aqui com meu amigo Paulo, tudo bem? Estamos aqui justamente na livraria Le Marais, aquela na rua, me ajuda Paulo? Na rua Saint-Jacques. Saint-Jacques 42, 42, em Paris. E aqui é onde fica a livraria, onde estavam os materiais de Le Marais e atribuída como se fosse de Allan Kardec. Mas essa livraria foi fundada mais recentemente, como nós vimos nos documentos da FEB, né? Que foi as pesquisas do Brito, do Samuel Magalhães. Essa livraria não é aquela original que a gente pensava. Isso, não é a livraria original do Brito. Mas ela tem muitos documentos, ocultistas, né? E tem, acho que tem um busto de Kardec. Isso. Sim, fale. O problema é que justo chegamos e está fechada. Parece que o dono, a pessoa responsável, não abre todo dia. É um senhor idoso, né? E a gente vai tentar pegar o contato dele, que eu gostaria muito de comprar algum livro antigo, algum documento antigo, não sei nem se tem. Eu sei que tem um busto de Kardec em bronze, eu gostaria de ver se o senhor está... Eu sei que ele está querendo vender o acervo. Isso. Vamos tentar um contato, pegar o telefone na internet, saber quem sabe, para a gente tentar um contato até amanhã, que eu sou afiliado até amanhã, e você? Eu também, até amanhã só. Então mas vamos tentar. A gente vai mostrar um pouquinho aqui para que vocês vejam onde que fica, um 360 graus, só um segundinho. Né? Ok. E não esquece de mostrar ali em cima. Aqui, pronto. Lá em cima aquele... Aqui, ocultismo Le Marais, né? É. Aí onde tem algum material da codificação, mas a questão das mesas girantes não aconteceu aqui, né, Paulo? Não. Isso é uma livraria fundada no início do século XX. Ah, início do século XX, aqui, né? Nosso amigo como aqui a gente pesquisou. Pode ver, a informação do Brito, do Samuel Magalhães e da Félix. Pronto. Então é isso aí. Um abraço para todos vocês daqui de Paris. Ah, bye, bye.